Minha gente, a madrugada choveu tanto. Agora não são nem 8 da manhã. Olha como o céu tá em Olinda. E eu tomando café, preparando o café, melhor falando, lá na cozinha. E aquele barulho, e o barulho dos trovões. Acho que vai ser o dia assim, de muita chuva, muita, um pouquinho de frio, né? E para quem está na rua, no trânsito, foi trabalhar para as escolas, faculdades, um dia de grande transtorno. Que Deus abençoe e proteja as pessoas nesse dia de chuva.